Pega uns tanques, velho. Aí, ô bigode, coisa, você já pediu aí, errei. Mano? Errei. Falou que não tem, porra. Eu acho que esse que você tá usando agora, ó. Rei Hard. Rei Hard. Uhum. Ó o Chroma aqui, bora gravar um vídeo aqui, Vini. A justiça precisa da cura! Eu tô bonito. Te recupera vida. Ah, Cati. Só no BH, meu peso. É que é no, nossa, ele é. É corpo a corpo, cara. Vou atacar nossos inimigos. Vamos lá no bagulho. Nossa, vai lá! Tô. Entendi. Já não sou mais tão jovem. Vai na onde? O ataque começa em 30 segundos. Meus amigos! Por que estamos aqui parados? Glória só se conquista com luta! A musiquinha. Tá, e aí? Ah, esse Rei Hash tem um escudo também? Ih, esse escudo aí que o novo aqui fica usando. Bem da hora. Isso é bom pra caralho. Não passa nada. Ele aqui tem um negócio no bigode. Ele tá tipo um bruxo aí. Tem você sai correndo e... É o shift, né? Começando. Vem aqui. Somente a gente vê o shift da música atual. Fique fora do meu caminho. Ah, por vários lugares. Tô aqui, ó. Ele é rapidinho, cara. Agora corre, velho. Opa, eu rushei errado. Morri. Caralho, Titi. Eu recupera a vida, não. Como que você tava com pouca vida daí? Vem time, vem time, vem time, eu tô sozinho aqui, hein. Ah, eu sei que eu recupero porcão? Vida de eu acho. Nossa! Deixa eu testar aqui, deixa eu testar aqui. Fica aqui, perto de mim. Quem tá precisando de vida? Vamos lá então, Mucura, tá? Fica um bagulho bom aí. Estou em cima! Objetivo, chega mais! Objetivo A, capturar. Oh, yeah. Escolte a carga. Não! Ah, faz o bagulho e ele fica. Cabeça não. Aniquilação de equipe. Vai, Bigode, você levanta que eu vou. Vamos lá, vamos lá. Ah, eu vim sempre por aqui, ó, pela frente, ó. Vê se tô recuperando a vida de vocês. Eu tô recuperando. Aí sim. Tô manjando já desse cara. É, vem de lá, ó. Tá igual eu, filha da puta. Ah, vamos lá, galera. Que isso, velho? Cara, é muito mais difícil você defender do que se atacar, mano. Atacar é muito mais fácil. Aham. Quarto Banco do Oeste. Nossa. Eu juro que é de onde o financiamento do meu carro e me vai vir. Não! Matei! Mas volta, esse remédio que enche o saco. O cabeleireiro tinha que estar. Ele deveria ser preso pela carga daquele cobre. A carga chegou ao ponto amor de combate. Quadradora, tal. Venham, venham! Vamos esculachar! Nossa, esse já limpa a besta. Hora de furar! Eita, ele tá comendo? Falei, quando você falar, eu vou mais em cima. Você se alimenta então. Ah, vai pegar um moleque! Boa! Cadê os caras? Oi, cabuleiros.
matar na força e na faquinha, hein? Vai, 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 vai. Acho que eu vou. Sinta o peso do martelo! Vai, mano! Galera! Devo levar a carga de segurança para o seu destino! Morrerá! Ativa! Ah, morri! Vai correr não, safado! Matou já! Nossa, essa habilidade é sinistra, hein, ô Pepeca. Forte, mais da metade da vida do Jack Burley ali. Pô, matou pelas costas, filha da puta. Ô, galera, pode pegar. Já era, acabou. Faz sim, galera. Pera aí, mano. Vai fácil tudo cada vez. Ô, show de bola, hein. Aí, muito bom esse Rei Hart aí, cara. Não é? Ele é bonzão. Sinistrão aí. Esse martelão dele aí é top. Jogada da partida. Ó, oh, Didi, hein? Jogada da partida. Boa. Ué. Nossa, deu mais interessante. Meio bizarro. Ó, oh, triple kill. Ah, é. Cal. Ó. Peguei conquista de quê? Mas causei dano. Tempo de objetivo. Decorar, vamos decorar. Aí sim. Ai, cara, tô sem dinheiro e tô gostando desse jogo, fodeu. Ih, bate aquela.